Who are these? The Storm God. People. They guard the monastery. They wait only to be introduced to their new queen, by the one who brought her back to us. Of course. Of course. I've encountered these archaic tribes before. Let's get some awards, James. What is he doing? My name is Dr. James Whitman. I come to you in peace. I bring you your new queen. Oh, no. Your queen. What is it in Japanese? Your... Joe! My... No! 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 Olá você, ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil. Angel é o que vos fala, hoje vocês me acompanham aqui em mais um vídeo do Tomb Raider 2013. Já falei pra vocês, mas vou falar de novo, o jogo está muito bom, vale a pena? Sim, vale a pena. Estou tentando invadir aqui o acesso, é uma espécie de um castelo aqui, uma fortaleza da rainha. O pessoal tá tentando ressuscitar aí a rainha, estão tentando acabar com a maldição da rainha. Olha aí a guarda do trovão. Tomar cuidado pra eles não me verem, tô chegando mais perto só pra vocês olharem com detalhe. Ih, caraca, olha, me viu e a porta fechou na cara dele. Muita sorte agora, hein? Dei muita sorte, que eu ia ter que lutar com todos ali, ainda bem. A porta fechou na hora na cara dele, muita sorte. A tochinha aqui que acende automático, eu já tô com praticamente tudo. Acho que daqui pra frente não vai ter mais novidade. Eu já tô relativamente próximo ao fim. Nossa senhora, que é isso? Lá vem ali a guarda do Sub-Zero ali na frente. Nossa, olha o tamanho do chifrudo ali. Olha só, tomara que eu não tenha que lutar com esse cara. Um chifrudo gigante ali. Passar devagarzinho. Ela já abaixa automaticamente. Quando tem algum inimigo, automaticamente ela se abaixa e se protege atrás das coisas. Já comentei isso com vocês. A partir do momento que você vai se acostumando com o jogo, você vai aprendendo a ler o cenário. Então você já sabe onde você tem que pular, onde você tem que subir. Você já vai se acostumando com isso. Você já vai lendo o cenário e já vai atravessando bem rapidamente, que é o que eu tô fazendo aqui. Eu não tô querendo perder muito tempo, então tô passando aqui, atravessando as coisas relativamente rápido. Só se estrepa, Lara Croft. Eu não entendi de onde veio tanta flecha. Eu tava no meio, num túnel ali, todo fechado. Eita, lá vem o Samurai Ninja aqui pulando. Caramba, o capacete protege a cabeça. Você tem um, dois tiros agora, tirei o capacete. Opa, Y. Quando aparece esse Y no chão, eu posso acertar. Foi um upgrade que eu comprei aqui. Tirinho no pescoço, repararam, né? Quando eles vão atacar agora, eu aperto B pra esquivar. Se eu apertar o B na hora certa, eu posso apertar o Y pra contra-atacar, ou posso jogar areia, pegar areia do chão e jogar no olho. São vários upgrades que eu tenho pra comprar. Eu acho que já comprei praticamente tudo.
você compra onde tem, tá vendo esse foguinho aí no chão? Eu não vou pegar aqui, claro, pra não perder tempo, mas onde tem um foguinho assim, é como se fosse um acampamento e você pode comprar lá o upgrade que você queira, pra Lara, pras armas, etc. Repara aí que é tudo meio identificado, né? Onde você tem que subir, onde você tem que pular. Parece que passaram uma tintazinha de cal branco. Já estão tocando um sino aqui. Alguma coisa vai acontecer. E agora o bicho vai pegar, viu? Agora parece que vem soldado de todo lado. Tem uns ali em cima, já vou tentar gastar um pouquinho dessa bala. Praticamente eu não usei essa arma aqui o jogo todo. Eu já falei pra vocês que eu prefiro jogar com arco e flecha. Só que se vierem muitos soldados aqui, vai ficar complicado no arco e flecha, né? Vocês repararam também que a Lara Croft, ela sofre da mesma maldição do Nathan Drake, que é onde ela passa o negócio de zaba. Você tem uma construção lá que tem 2000 anos, estava inteirinha, nunca aconteceu nada. Na hora que ela passa, a construção desaba. Usar bastante dessa esquiva aqui, já expliquei. Nossa, na garganta! A Lara gosta de acertar na garganta também. Falando em tiro na garganta, o pessoal gosta de morte pela garganta aqui nesse jogo. Várias vezes eu mato o cara acertando na garganta e você vê que ele bota a mão na garganta. Eu fiz um vídeo também mostrando mortes violentas, um vídeo do Tomb Raider. Foi o único vídeo, acho que até agora, que eu morri. Até então não tinha morrido nenhuma vez em vídeo. Não sei se eu vou morrer nesse. Esse aqui é provável que eu morra. Porque é bem difícil essa parte aqui. São muitos soldados, começam a ouvir muitos soldados. E nesse vídeo das mortes violentas também, a Lara Croft morre com um pau enfiado na garganta. Se você olhar lá, tem uma hora que ela tá descendo no rio e tem uma haste lá de madeira, lá um pau que entra bem na garganta da Lara Croft. Um já se escondeu aqui atrás, desgraça. Tem outro lá em cima. Ah, mas esse aqui vai morrer rapidinho, ó. Só atirar no explosivo lá que ele já era. Vamos ver se eu pego o que tá escondido. Acho que o último esse aqui, né? Parece que acabou. Eu tenho metralhador, eu tenho escopeta, eu tenho outras armas. É que por enquanto eu tô me virando com essa, né? Essa aqui tá sendo suficiente. Eu aperto aqui o botão de ombro da esquerda só pra ver os corpos que eu não pilhei ainda, principalmente os fragmentos. É muito importante pra mim, é muito importante eu pegar fragmentos. Então por isso que eu dou uma procurada lá pelos corpos, porque são com os fragmentos que eu dou upgrade nas armas. Caraca, o cara me acertou com a flecha aqui. Eu tenho que tomar cuidado com esses caras
que ficam atacando flecha de longe. Vamos ver se eu já consigo matar eles. Ó, um descendo lá. Pelo menos botar fogo neles. E lá vem a guarda do trovão aí. Essa esquiva aqui é bem bacana. Eu aperto B. Se eu apertar depois o Y na hora certa, ela desvia e contra-ataca. Pega uma flecha, dá uma flechada aí na perna do cara. Nossa, na cabeça esse aqui. Tirei o capacete dele. Capacete, elmo, sei lá como é que daria o nome pra isso aqui. Elmo seria um nome, se fosse romano, né? Pra japonês, como que chama? Não sei, não me lembro agora. Então vamos chamar de capacete mesmo, por falta de nome melhor. Olha lá, mais um ali em cima. Tem outro lá, são dois ali em cima. Pior que eles se escondem. E eu tento pegar esses de cima primeiro. Porque eles, se não ficam lutando com o pessoal aqui embaixo, vamos atirar aqui no explosivo, pronto. Não morreu, ó. O cara tava com colete à prova de explosivos, pegou lá do Call of Duty, trouxe aqui pro Tomb Raider. Morre, lazarento, vai queimar no fogo do inferno. É, mas eles usam explosivos também. Ainda bem que eles atiraram logo, ó, tem explosivo ali em cima também. Só que o desgraçado tá na frente, aí acertei. Ele ficava na frente e eu não tava conseguindo acertar os explosivos. Outro lá em cima. Olha ali um explosivo. Nossa, peguei dois com uma flechada só. O idiota foi pular bem na hora que eu fui acertar no explosivo. Tá muito legal o jogo. Agora eu tô jogando do jeito que eu mais gosto, com arco e flecha. Mas como eu já falei, eu tenho outras armas. Tenho metralhadora e tenho escopeta também. Eita, nós. Tocou uma sirene aqui, bateram um sino, veio o Holodun, sei lá o que que aconteceu. Eu sei que fez um barulhão aí, o pessoal já gritou atacar e todo mundo em cima da Lara. Monte de homem, Lara Croft é a única mulher e o pessoal quer matar ela, né? É impressionante, deve ser a guarda tricolor esse aí, sei lá o que que acontece. Obviamente já vai começar o pessoal do politicamente chato. Ei, eu sou do tricolor, você falou mal do tricolor, eu vou me matar, vou me esgoelar. Vou enfiar o dedo na garganta e rasgar, vá se ferrar. Falta um só ali, tá difícil de acertar aquele. Acho que acabou, né? Não acabou nada. Achei que tinha acabado, ainda tem mais um lá. Esses caras, teoricamente, deveriam estar mortos. Eles são do tempo da rainha. Eles estão, entre aspas, amaldiçoados, porque a função deles trazer a rainha de volta. E eles falharam nessa função quando isso era pra acontecer. Então a rainha está meio que aprisionada. Agora deu uma ventania absurda, então liberou aqui aquela cordinha, sabe? Onde sempre onde tem uma cordinha amarrada. Viu uma cordinha amarrada, já sabe que você tem que jogar uma flecha ali pra alguma coisa. Joga a flecha e depois vê o que acontece. O ventinho me salvou aqui. Estranho esse vento me salvar, porque o vento, ele é controlado pela rainha. A rainha tem poderes, né? E ela, teoricamente, não quer que eu chegue aqui. Estranho isso, então.
Opa, já tô vendo aqui, tá vendo a paredinha pintada com calzinho lá branco, meio, bem mal pintado? Bem aquela passada de brocha com cal mesmo? Então já é de indicação que eu tenho que subir aqui. Então tudo vai indicando o que você tem que fazer. Ó, do outro lado lá, a mesma coisa, tá vendo? A pintadinha de cal, já sei que eu tenho que subir aqui. Ó, uma rampinha aqui, tá vendo? Já sei que eu vou ter que usar ela, mas vamos primeiro acionar isso aqui. Pra eu poder levantar uma gaiola, a gaiola das loucas ali. E olha embaixo, tá vendo que já tem a cordinha enrolada? Onde tem cordinha enrolada, você já sabe o que faz. Joga a flecha, mas não com o gatilho da direita, com o botão de ombro da direita, que é essa flecha com a corda que você pode puxar. Abriu a passagem pra mim. Eu fechei isso aqui só pra esse negócio não cair de novo, porque eu vou ter que usar ele, né? Pra eu poder chegar lá em cima. Então vamos abaixar aqui pra eu poder subir. E vamos usar essa rampinha. Já vi a rampa. Se tem essa rampa, é porque você precisa usar essa rampa. Então vamos dar uma avançadinha. Ó, tem uma caixinha ali. Eu já podia vir daqui, mas deixa eu pegar essa caixa primeiro. Tem uma caixinha aqui. Tem um outro objeto aqui, vamos pegar também. E agora sim, de novo eu jogo a flecha na cordinha ali embaixo. I can make this jump. Where the queen chooses her successor. A chosen priestess enters the monastery. And she's given your power and becomes the new queen. Wait a minute. Many have given up their souls willingly for this gift. Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body. Vessels. It's not transferring power, it's transferring a soul. All these queens, they're all you, Himiko. First and last. Oh God, and now you want Sam. Well, you're not getting her. Bom, agora vocês já sabem pra que eles querem a Sam. Eles querem usar a Sam como um recipiente pra colocar a alma da rainha, pra rainha poder viver de novo. Era isso que eu queria mostrar hoje pra vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o seu gostei. Se você quer mais vídeos, adiciona o vídeo aos favoritos pra você ajudar no trabalho do canal. Se inscreve aí no canal pra você não perder os próximos conteúdos. Tem vídeo novo sempre no canal. Escreve lá Consoles e Jogos Brasil no Google, que você já acha direto o canal para você verificar aí vários vídeos sempre, para você não perder nenhum de diversos jogos. Ponto sem volta, ou seja, daqui eu não volto mais. Então faça tudo que você tem que fazer, explore o que você tem que fazer até aqui. O que, que eu vou fazer? Só vou dar upgrade nas minhas coisas e vou embora e vocês verificam o resto no próximo vídeo. Então é isso aí, galera. Valeu, fui!